Tony, I just heard it inside. Yeah. I have stuff all over you. What's that? What? Right there. Zoom.
You're not getting scared! Have a good day, man. It's a prank. It's a prank. It's a prank. It's a prank. It's a face. Who's the jokester? Who's the jokester? One, I have to get a little bit. There you go. Two, three. Don't knock on that door! Olá pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, peço para que curta e se inscreva no meu canal. E se puder, compartilhe ele com seus amigos. Vai me ajudar bastante continuar fazendo vídeo para vocês. Valeu, muito obrigado e até o próximo vídeo.